uma voz de sempre que chama por mim, para que eu lembre que a noite tem fim. Ainda a Associação Cultural das Velas, em parceria com o Município das Velas, apresenta hoje o cartaz da Semana Cultural, a qual se realizará de 3 a 6 de julho, dando primazia aos grupos e bandas locais, bem como trazer às velas artistas de renome nacional, contribuirão certamente para o sucesso da nossa festa. Luzes, cor, música, tradições e emoções à flor da pele, eis a 27ª Cultural das Velas, cujas memórias e tradições passam de geração em geração, criando e recriando ambientes sempre novos que nos identificam enquanto povo e que fazem destas festas um marco que ultrapassa o mar que nos separa. Tenho a firme convicção que a grande afluência de visitantes a esta ilha, durante esta Semana Cultural, representa também um crescimento do setor turístico, porquanto quem aqui vem aproveita para ficar mais um pouco e conhecer melhor a ilha, nas suas mais variadas vertentes. Este último congresso, o livro que hoje se apresenta, toma o título do próprio colóquio, como foi o livro A Ilha de São Jorge, uma síntese histórica, do professor Dr. Avelino Menezes, apresentado no passado dia 24 de abril, na Sala do Cabide da Misericórdia das Velas, por ocasião do aniversário da instituição. É o 22º de uma longa coleção que o Champ tem publicado, e aqui queria fazer referência que tem sido alvo de atenção nossa de fazer alguma destas edições em empresas regionais. Mas também é um privilégio voltar sempre para Jorge, e é um privilégio associar-me aos meus colegas de investigação que produziram esta obra sobre a história de São Jorge e sobre a história dos Açores, e é também um privilégio, de alguma maneira, poder participar, se bem pouco tempo, nestas festividades que agora se abrem, associadas à Semana Cultural de Velas. Um espólio riquíssimo que temos em termos documental dentro desta autarquia e que não é, de forma alguma, correto ou justo que esteja fechado entre as paredes e que não seja partilhado com todos aqueles que têm um interesse para tal. Thank you.
Para melhor o seu desfile, o grupo folclórico da Casa de Povo de São João do Pinto. Oh pastores, mais um dia iniciado. Oh pastores, já vai bem o povo. Para terminar o seu desfile, o grupo folclórico da Casa de Povo de São João. Palavras
cabelo. Menina, vamos à praia, na praia se vende chita. Menina, vamos à praia. Eu curti na rua. Acabamos de apresentar o fogo dos rosais.
nossa gente, a ilha sem frente e barco do mar. Sentinela do ao Grupo Folclórico de São João do Pico. Senhora Vice-Presidente da Associação Cultural das Velas, Cláudia Ávila, a entregar à casa do Grupo Folclórico da Casa do Povo das Bandeiras. O Sr. Presidente da Associação Cultural das Velas, Sr. Mário Soares, a entregar ao Grupo Folclórico da Casa do Povo dos Rosais. O mar já viu nossos olhos para chorar. Quantas vezes o mar pediu nossas bocas para cantar. Como então ficar a olhar para o sol desta nostalgia, se depois da estrela e luar nasce sempre o sol para um novo dia?